Vamos lá para mais um vídeo com a Mobile. Rapaziada, a Activision soltou o trailer oficial do Ghost Mítico. Rapaziada, o trailer tá incrível. Até o momento a gente não sabe qual skin realmente, qual design vai vir aqui para o Ghost Mítico. Esse daqui que eu tenho é o Ghost Lendário. Eu peguei ele aí tem mais de 3 anos aí, mais ou menos. E o Mítico vai chegar, o personagem mais esperado de todos vai chegar aqui. Cara, vai estar. Top, rapaziada. Não temos aí o design ainda, mas cara, tá todo mundo esperando aí para ver o design dele. Eu acredito que geral vai comprar. Querendo ou não, esse é o personagem principal aqui do COD Mobile, certo? Então vamos lá, vou soltar o trailer oficial aqui para vocês verem. É, rapaziada, na próxima season o Ghost Mítico vai chegar no COD Mobile. Na próxima season, que vai ser a season 6, para quem não sabe, a season 6 chega neste dia 26, numa quarta-feira, às 9 horas da noite. 26/6, beleza? De 2024 aí. Se liga, vamos voltar aqui o trailer, vamos conferir aqui. Ele matando os inimigos ali dentro. Depois explodiu. Rapaziada, eu vou voltar um pouquinho aqui, ó. Olha aqui, ó. O Riley junto com o Ghost. Rapaziada, que maneiro. Que maneiro. Cara, acredito que o design desse personagem mítico vai ser incrível. Acabei abrindo o um negócio da minha thumbnail e cliquei errado. É, pra quem não sabe, Ghost lendário. Ele tem uma vantagem aqui, rapaziada. Que deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vai, carrega rápido. É aquela classe de palhaço do Battle Royale ou aquele cachorro do multijogador. Ele altera para o cachorro do COD Ghosts aí, que é o Riley, certo? Esse daqui, ó. Cara. Vou mostrar a classe de habilidade aqui no Battle Royale. É uma classe. É tipo assim, a skin do personagem aí. Acho que é rastreador, né? Aqui, ó. Classe de palhaço, ó. Se eu tiver o Ghost lendário, vou tirar meu webcam. Automaticamente a skin aí do palhaço muda para o cachorro do Riley, certo? Ó, olha a diferença dos cachorros. E, cara, acredito que também vai vir uma skin totalmente diferenciada desse cachorro, né? A mítica, além dessa lendária. E também, pelo que encontramos aí nos arquivos do jogo, essa habilidade aqui, Scout, ela vai também ter uma mítica aqui diferenciada para quem pegar o Ghost Mítico. Então, essas duas habilidades vão ser específicas do Ghost Mítico. Vai ter uma mítica aqui, eu não sei como que vai ser, mas eu acredito que vai ser um negócio bem diferenciado. Mal posso esperar para chegar o Ghost Mítico para saber oficialmente o design dele. Eu acredito que vai ser top, porque eles não vão fazer a skin mais feia do que esse lendário, né? Eu acredito que não vão fazer isso. Então, eles querem vender personagem principal, um dos mais tops do jogo, velho, sem dúvida nenhuma. Então, eles vão fazer um negócio decente, né? Vamos aguardar aí para ver. Cara, tô hypado aí. Pra ver o design deste Ghost Mítico, certo? Então o vídeo foi esse, espero que vocês gostaram. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo.